Olha, hoje nós temos aqui um tema assim um pouquinho polêmico, mas vamos lá, né? Mais do que os temas de ontem? Mais. Só um pouquinho. Só um pouquinho. Hoje nós vamos falar sobre generosidade. Está em Atos 5, de 1 a 5, que fala assim: entretanto, certo homem chamado Ananias, com sua mulher Safira, vendeu uma propriedade. Mas em acordo com sua mulher, reteve parte do preço e, levando o restante, depositou aos pés dos apóstolos. Então disse Pedro: Ananias, por que encheu Satanás teu coração para que mentisse ao Espírito Santo, reservando parte do valor do campo? Conservando, porventura, não seria teu, e vendido não estaria em teu poder? Como, pois, assentaste no coração este desígnio? Não mentiste aos homens, mas a Deus. Ouvindo essas palavras, Ananias caiu e expirou, sobrevindo grande temor aos todos os ouvintes. Não é? Então, nós não só vivemos em um mundo materialista, como também consumimos coisa neste mundo dominado por interesses econômicos. Nós pensamos que, se nos apegarmos e nos prendermos às nossas posses materiais, seremos eventualmente capazes de agir, de fazer coisa. Mas a economia de Deus é diferente. Ele é o Senhor extravagante, que dá com muita generosidade a todas as pessoas que têm alguma necessidade. Toda a igreja desfrutava de unidade e generosidade. No entanto, um casal, Ananias e Safira, vendeu certa propriedade e deu somente uma parte do valor aos apóstolos, dizendo que tinha dado todo o dinheiro da venda para a igreja. Deus revelou sua mentira para Pedro e ele os chamou para conversar. Seus pecados não foi falta de generosidade, mas falta de honestidade. Eles mentiram acerca do que tinham feito. Eles queriam ser tidos como generosos sem ter pago o preço para tanto. Vamos olhar para esse problema um pouco mais de perto, a fim de compreendê-lo em sua especialidade, Ananias e Safira. Não é? Ele tinha duas preciosidades, né, Roger? Tinha as propriedades e tinha uma safira. Uma safira. Uma pedra preciosa. Pedra preciosa. E que pode ter, inclusive, ter se tornado pedra de tropeço. Pedra de tropeço, com certeza. É, porque em vez dela ter agido com sabedoria, sim, ela agiu de maneira em concordância com ele. Com, né, certeza. E acabou sendo pedra de tropeço para os dois. Mas esse texto, Guerra, ele é um texto bem interessante, porque o capítulo 5 de Atos começa com Ananias e Safira e esse relato que você leu, mas o capítulo 4 do livro de Atos, ele termina falando a respeito de Barnabé, sim, né, que também tinha uma propriedade, que vendeu essa propriedade e que colocou todo o valor aos pés dos apóstolos para suprir as necessidades da igreja. Isso não era uma prática que, não era uma coisa somente que Ananias fez. Então era uma prática da igreja primitiva e nós vamos falar nisso em um ou dois programas daqui para frente. Então fique atento que nós vamos voltar nesse aspecto especificamente. Agora é interessante como o Senhor ele coloca em seguida, né, pelo Espírito de Deus, porque eu creio que a palavra escrita ela foi inspirada e o Espírito de Deus é que ordenou para que Lucas escrevesse isso dessa maneira, né? Então, ele coloca primeiro a atitude de Barnabé, né, que vende e entrega. E logo em seguida coloca a atitude de Ananias junto com a sua esposa Safira e de uma maneira um pouquinho diferente. O que nos dá a entender é que nós temos a mesma atitude, mas com motivações completamente diferentes e que levam para dois fins completamente distintos. Barnabé, ele foi e continuou sendo
né? Uma pessoa não somente generosa, mas extremamente importante no contexto da igreja e no fundamento da igreja. É verdade. Ananias e Safira foram julgados e avaliados de acordo com a motivação do seu coração e os dois morreram. Mas esse realmente é um tema muito interessante para a gente estar avaliando e discutindo. Até porque o que eu creio que está aí não é o fato de vender e dar. Né? É qual a motivação na venda e qual a motivação em dar. Né? E aí, dependendo da motivação, é que nós vamos ver o que é que cada... da forma como eles agiram. Né? Então, isso vai ser algo que realmente vai ser interessante para a gente discutir hoje. Sim. Né? Então, vale a pena continuar ligadinho aí com a gente. Nós temos aqui, Rogerinho, eles apegaram-se às suas posses. Isso é muito perigoso na questão espiritual, porque um problema é que muitas vezes a pessoa acha que Deus não está vendo, não é? E Deus está a par de todas as coisas, porque Ele é onisciente, onipresente. Então, muitas vezes as pessoas fazem as coisas e esquecem que o Senhor está olhando. E lá na frente, Ele pode pagar um preço por isso que Ele está fazendo. Então, essa questão de apegar-se às posses, muitas vezes, ela tira o foco da pessoa da vida espiritual e do que Deus tem feito para a vida dela. Não é isso aí? E é interessante, Guerra, porque quando a gente lê o texto, e você já falou isso na introdução que você leu aí, que eles venderam, né? Sim. E entregaram o dinheiro. E não foi ninguém que veio contar para Pedro que o dinheiro que eles tinham entregue não era o dinheiro todo. Porque eles é que sabiam por quanto tinham vendido e eles sabiam quanto entregaram. Então Pedro e as pessoas na igreja receberam. Né? Sim, receberam com aquilo certeza. Como oferta. Uhum. De onde vem a oferta? Então isso, né? Aí vendemos um terreno e viemos e trouxemos a oferta. Ok? Mas aí havia um apego. O Sim. que fez com que... como a gente percebe esse apego a esses bens materiais? Porque eles não entregaram tudo. Entregaram somente uma parte. Né? Então, quando a gente se apega a uma coisa, é aquele negócio. A gente dá uma ponta e segura na outra. Com certeza. Não é? Fica agarrado lá, né? Então, você fica naquele negócio, não cumpre né, o propósito de forma plena. Por quê? Porque está apegado. Outra coisa que a pessoa tem que ver também é que aquilo não pertence a ela. Igual a Ananias não pertencia a ele. Então, assim, ele agregou de uma coisa que não pertencia a ele. Entendeu? E qual que era? Era doar tudo. Então ele não tinha parte nenhuma. Se aí é que está a questão, Guerra. Na realidade, é o que Pedro diz para ele, né? Não era a sua terra? Você poderia fazer dela o que você quisesse. Com certeza. Né? O problema ali não é que ele não quis dar uma oferta. Nós vamos falar isso um pouquinho no outro tópico que eu acho que vai esclarecer isso um pouquinho melhor. Mas a questão ali é que ele vendeu... E ele vendeu para dar como oferta. A grande questão é que ele não entregou tudo, né? Como ele disse que estava entregando. Agora, por que ele não entregou tudo? Porque ele se apegou àquilo que ele tinha. Então, é aquele negócio, né? Eu vou dar, mas eu vou segurar parte daquilo. É como a fé pela metade ou a obediência, como o pastor Márcio diz, em 99%. 99% de obediência não é obediência, não é desobediência. Não é? Porque tem 1% que não se converteu. É exatamente aí. Ele não realmente se converteu. A questão do apego, de estar segurando aquilo, de reter aquilo. Ele não tinha necessidade de dar nada. Ele poderia ter ficado com tudo, porque tudo era dele. Então, esse é um ponto importante. O problema é que ele se comprometeu aí que está a questão. É o compromisso que você faz.
Não é? E a palavra que foi dada também. Que, sim. Né? Então, ele poderia ter assumido realmente o seu apego, né, aos bens e não ter entregue nada. Com poderia certeza. Até nem ter vendido a propriedade. Poderia ter ficado com ela. Era dele, direito dele. Verdade. Agora, isso nos chama a atenção, Guerra, com relação a essa situação que muitas vezes a gente vê dentro do contexto de igreja, que é a questão da barganha. Sim. Eu dou, mas dou uma parte, e eu dou uma parte não por generosidade, eu dou uma parte porque eu quero receber mais, né? Agora, qual é o ganho que eu vou receber dando aquilo? Então, esse é um caso muito interessante e que a gente precisa muitas vezes de olhar sim, com sim. visões bem mais amplas. Bem mais amplas. Né? Agora, o apego, ele realmente vai ser pedra de tropeço para nós, não é? Então, é seu? É seu. Não pronto. É seu? Não é seu. É. Agora, se é seu, você faz o que quer com ele. Mas não fica segurando na ponta, não. Se entregar, entregue libera, tudo. Libera. Puxar, não é? Ou então, fui aquele outro nessa situação, tipo assim, a pessoa dá a oferta e todos os dias ela vem e lembra que ela que deu ela tal deu oferta. Oferta. Isso também é... Não. Vem na oferta, não é boa para memória, não. Não. O cara fica lembrando. A gente quer remédio para memória. Não, eu tô lembrando todo dia. Olha só, nós temos memória aqui a boa. Participação... Lá de uma cidade nova que eu, pelo menos, não conhecia, não sei se vocês conhecem, chamada Cariús, no Ceará. Não teve conheço. Lá? Não. Não. Já nem que passou eu saiba, de, não. Passou de avião. Peço orações em meu favor, em favor dos meus filhos. Nunca vi que falar. Estão desempregados e uma ainda que ainda não tomou uma decisão por Jesus. Eu me chamo Iranilde Martins e moro na cidade de Cariús, no Ceará. Deus abençoe, viu, minha irmã Iranilde? Obrigado pela sua audiência, está acompanhando o programa e nós vamos orar, sim, em nome de Jesus, pedindo então que o Senhor possa abrir essas portas, né, de emprego para os seus filhos. Bom dia, paz, tudo bem? Tudo jóia. Quero pedir oração para minha pastora, meus pais... e meus pais. Ficam todos na paz, amém? É a Lucimara, DDD69. Eu não sei de onde que é, Lucimara, que cidade é que você está falando, só para a gente poder saber. Temos aqui uma outra participação, DDD51, que é da terra mais linda que tem. Ah, Rio Grande do Sul. Essa aqui é a Belo Horizonte. É bonito também. Mas é a região de Porto Alegre, o grande Porto Alegre. Pastor, peço oração pela irmã Zenilda, que já tem duas pontes safena e uma molinha nas veias do coração. Eu estendo, né? E vai fazer um cateterismo hoje às 11h30 da manhã. Estamos muito nervosos, contamos com as suas orações. É a Zene. Ok, Zene, nós vamos orar sim e apresentar diante do Senhor, para que o médico dos médicos esteja ali, né, operando, e toda a equipe dele esteja ali reagindo. Bom dia, orem pelo meu casamento e a minha filha Valentina, somos do Rio de Janeiro. Muito bem, nós vamos orar. A nossa irmã mandou a resposta aqui, que eu tinha pedido, de que cidade é Pimenta Bueno. Pimenta Bueno, da onde, que estado que é? Mato Grosso? Ela mandou uma mensagem. Uma outra vez, né? Mato Grosso mesmo. Eu acho que é Mato Grosso. Ok. Beleza. Olha, nós temos aqui um acordo que, né, que quem gosta desse acordo aqui muito é o diabo. Ele é chegadinho nesse acordo aqui. Não é um acordo que fizeram aqui. Concordaram em mentir sobre a oferta. É. Isso aí é um prato pro diabo e um prato... Forte, e aí, né? Guerra, que eu acho que está o centro da questão. Uhum. Houve uma concordância, né? E essa concordância foi em mentir. Então, é aquilo que você comentou. O que, na realidade, o pecado de Ananias e Safira não foi a falta ou a presença de generosidade. Não foi a falta de generosidade.
O erro de Ananias e Safira foi a mentira. E essa mentira, ela tem uma razão. Sim. Ela tem uma motivação. Agora, quem é o pai da mentira? O pai da mentira é o diabo, e a palavra de Deus diz isso com muita clareza. Então, quando eles mentiram, eles não mentiram para Pedro. E é isso que Pedro diz, mentistes ao Espírito Santo. Sim. Então, o erro ali, e aí é que está a seriedade. Né? Por quê? E a gente vê nesse texto o quanto a seriedade com as ofertas. Porque quando você oferta, você está ofertando a Deus. E qualquer coisa que você está fazendo nesse aspecto, você está fazendo é contra Deus. Você não oferta para a denominação, você não oferta para o pastor, você não oferta para o ministério, você oferta a Deus. E Deus é que se compromete com essa oferta. Então, quando você entrega a Deus algo que vem, né, carimbado pelo diabo, Deus não vai aceitar. Como é que é isso? É, se você entrega uma oferta e essa oferta ela vem com uma mentira e essa mentira tem origem no diabo, então aí Deus realmente, você vai se acertar com ele. Então, o grande problema aí é essa concordância e essa concordância em mentir. E aí, quando eles mentiram, eles não mentiram a Pedro, não mentiram para os apóstolos, não mentiram para o grupo da igreja, eles mentiram para Deus. E aí tá, por que mentiram? Essa é uma pergunta interessante. Interessante. Né? Por que mentiram? Primeiro, por quê? Primeiro é porque eles estavam apegados ao dinheiro. Isso. E segundo, é que a gente vai ver isso logo daqui a pouco, o fato de entregar e de entregar tudo é aquilo que eu comentei no princípio. Havia uma certa comparação. Sim. Né? E nós vamos ver isso daqui um pouquinho. Então, por que mentiram? Aguarde. Para receber todas as novidades do canal, inscreva-se. E se curtir o vídeo, clique em gostei. Aproveite para acompanhar a Rede Super nas redes sociais.